Ora, muito bem. Ora, muito bem, onde é que estávamos nós? Estávamos em Vila Verde, não é? Estávamos, sim, senhora. Ora, deixa-me só confirmar a ver se não há aqui nada em special como da outra vez. Diabi, meu. E sim, senhora. Eu acho que tu falhaste, mas não tenho bem a certeza porque foi muito rápido. Tens que ver no vídeo depois. Ah. Ah, pois, isto faz parte da história. Bem, tenho que confirmar. Ok. Vamos continuar aqui a limpar mais um bocadinho de Vila Verde. Como eu estava a dizer, até a horinha do Maia. Mas entretanto também chega aí, avisa-me. Mas hoje realmente estava motivado para jogar. E então vou fazer o Badlands aqui um bocadinho mais tarde. Bem, vamos lá dar a continuação. I got it. I'll fly. You really vamos lá, don't look gente. like me, Vamos Joel. lá. Vamos lá. Ai, que maravilha. Ora bem. Ver se limpamos Vila Verde o mais rápido possível. Está a ser interessante, mas está a ser mesmo interessante. Imólicos. Obrigado. Nem sei o que é os trimólicos, mas. Mas sim. É sempre bom. Agradecemos imenso. Trimólicos. Não sei se é um bot, se não é, mas pronto. Maia é que pode responder a isso. Este também vamos levantar agora com o avião. É mesmo penderros. Eles falam espanholitas, já sabes. Ora bem, vamos lá, nós temos que vir aqui. Aqui alguém? Ei, moço, está mesmo? Foda-se. Ali não está nada, não está? Tá. Caralho, para estes gajos. Olha, antes de mais, aí tem três. Espera aí, então espera aí. Podemos limpar aqueles gajos já. Já fica, não é? Target marked. Roger that. Target marked. No target. Repeat, lost no visual on the target. Pois, não pode ser assim. Got the target. Espera aí. That's one down. Pronto, ok, um já foi. Eu preciso limpar estes gajos daqui já, não é? Eu tenho aqui cenas para apanhar, por isso é que eu queria insistir. Por exemplo, é como este. Este nem eu There's a devia. Scario over here. Point him out. Check the helipad. Spotted one with submachine Eu não guns. queria que eles vissem o corpo. Eu acho não bom ver, mas não, depois estou em trabalhos. Pois, agora vens, né? Vens cá, não vens? Oh, que se lixo. Oh. Bem, vamos limpar estes, que é o que é importante. Oh, here we go. They've seen us.
Vou até mesmo que limpar estes gajos. Ah, sério. I'm getting a position. Let me get into position. Wait one. Let me get in position. Oh, que se lixo. I've got the target. Copy. Target ready to engage. Quem é que me está a ver, meu? Firing. Target eliminated. Mete aí as fuças, caralho. Olha. Ah, está lá, vê, meu. Grenade, watch out! Ups. Grenade! Eu só quero o helicóptero. O helicóptero não. Target acquired. Target acquired. Standing by. Target lost. Mal. Documento, picture evidence, que mercado de coca, blá blá. Senhora, penderros, penderros, tem piada. Penderros. Onde? Não há nadie aqui. Esses cabrones estavam aqui e se largaram. Vamos seguir buscando. Ah, vê-me. Vem. They fucking want. They don't make billions of dollars a month shipping products all over the world. They don't have a hacienda or hundreds of sicarios ready to die for them. So, chicas. Be mandonas, be bossy. If you're una cohibida and you're not una cabrona, you won't ever be the fucking boss. Esses rádios são altamente fadas. Penderro. Já tem uma piada. Nem sei se dá ainda isso. Cool. Como é que é, meu? Beware of the lies spread by Pat Katari and his rebels. These promises of equality and transparency or free healthcare, they are empty hopes that can only be achieved through tyranny.
people can only be equal when the colonies forced to bomb them. Tem que dar uma volta maior, peraí. Take the fruit of your labor, take the largest portion for himself, and to divide what is left between you and your neighbor. Tengan cuidado. You would not reap what you have sown. You would be left with barely anything. Shitball. The best way, the only more Christian way to bring success and prosperity to the citizen and the nation is through a free economy. Contrary to the lies spread by Pacatari and his company, free markets promote charity, generosity and kindness. When our basic needs are met, it is undoubtedly easier for us to care for our fellow man. We will give to our neighbor in... Good work. The rebels will be damn glad to get their hands on this cargo. Let's head out. We'll tell them where to find the plane later. Yeah. Lixe. Aterrou, não aterrou, é o que interessa. Não sejas assim tão pessimista. És o mesmo cão do monte. Só nos desejas mal, tu. Ora bem, vamos lá buscar aqui o Weapons Case. Ah, é verdade. Assim, já sabemos quem é... Ah, não, já vimos. Nós já vimos aqui o... Yeah, o Elway. Bem, siga a marinha. Ah, pois fazias. Ai, meu Deus. Vamos aqui a Espírito Santo. Pois é, meus velhos tempos. Qualquer dia, Dani, vou jogar, vou experimentar o Battlefield só para me lembrar. Mas aquela campanha sozinho, tipo single player, só para me lembrar. Eu já nem me lembro disso. Ai, meu Deus, ainda é maluco. Bem, vamos lá continuar aqui a limpeza de Vila Verde. Eu estou com um bom andamento. There's got to be some intel we can dig up around here. Ah, sim, senhora. Ainda bem que ao bocado limpámos aqui estes gajos. Sim, é mais rápido. Ah, claro que há. Battle of Britain, pois é. Acho que aqui está tudo limpo. Yeah, pois está, está tudo limpo. Bem, eu vou buscar o helicóptero novamente e vamos continuar aqui para o lado direito. Eu quero limpar esta zona toda aqui do lado direito e depois ir para cima tudo. Ah, é mesmo isso. Vamos aqui a este ponto. Nem vale a pena estar aqui a gastar muito tempo. Ainda bem que limpei os gajos. Unidad Bird, on patrol. Watch out. Tá bem. Sure are a lot of lights and switches up here. I'm good, crank it. Ora bem, temos gajos daqui. Isto é só árvores, meu. É uma parte má visto. É boa para evitar contacto com outros helicópteros. Isso é. All clear, all clear. Yo, we got hostiles. Deploying drone. Marking an enemy. Marking an enemy. That guy's on a generator.
é mesmo como a gente estava a dizer, isto é Vila Verde mesmo por causa disso. Sniper. Top of the tower. Muito bem. Este gajo daqui a pouco já vai, eu só queria marcar os gajos principais. Não há nada, né? Isto vai ser o que eu vou destruir já daqui a pouquinho, por causa do alarme. Mais um sniper ali. Vai ser só isto assim. Light panels here. Got it. Vamos já limpar estes gajos. I got a Sicario with a submachine. Eyes on the target. There, by the container. I've got the target. Enemy down. Al piso, todos al puto piso. Un hijo de las chingadas está disparando. They're on to us. Stay quiet. Yeah. Claro. We always stay quiet. No mames. Yo esos putos nos están dando con todo desde el oeste. Mándenles otra pinche patrulla ya. Aguanten, cabrones. Hay una patrulla que barre a ustedes. Here comes some more of them. Okay, we're still good. Yeah, claro que sim. Olha, foi bom que até... Eles até saíram do ninho, olha. Alguns, vá. Eyes on two Sicarios. Got an alarm. I don't see him. Right by the container. Enemy spotted. Foi. Mission nearby. Oh, também tem aqui qualquer coisa que é para apanhar, ok. É assim, sabes que eles vão desistir. Não vão. Vão ter que desistir. Também posso criar distúrbios aqui. É o Richard, olha, hoje apetecemos jogar, meu. Já viste? Hoje. Hoje foi daqueles dias. Olha, Richard, uma cena que eu queria dizer é. We got a few Sicarios here, near the container. Desligar o overlay no NVIDIA GeForce Experience faz muita diferença. Tango's heard the blast, they're looking for trouble. That LT's getting away. They've seen us. Olha. Estranho. Oi. Fire, fire, fire. Fucking hell. Nossa, não era nada, meu. É, chamou um Uber. E parou. Oh, estes gajos vão no estante. Demo's primed and in place. Down.
Ai, tabaco de um gajo. Foda-se. Chamou um Uber. E já me podiam ter levantado, né? Tenho 50 segundos para aqui. Rápido, ainda dá tempo. That's it, we're clear. É o que faz ter rebeldes e uma equipa super forte. Bem, muito bem, não se fala mais nisso. Eu sei. Mas é isso, Richard. Desliga-se os overlays de third parties sem ser os que estás a usar. Por exemplo, se estiveres a jogar um jogo da Steam, não há problema teres o overlay da Steam. Oi, viejo. I got this problem I'm thinking maybe you can help me with. Anyway, qual é o problema? What's the problem? These pinche cabrones in the mining collective, they're giving me headaches about pay rates and hours. I already got those mines safer than they ever been. Ah, já foi. You know these guys. I want you to, what you call it? Mediate. Bolivian miners are proud people. Is there perhaps some way to raise their pay? Just a few cents to satisfy their pride. People think I'm the funny one around here, but that's only because they don't know you. You must give them something. Your monopoly will be worthless if the miners don't dig. What makes you think we need Bolivian miners? It's a fucking global economy, pendejo. We can get some Brazilians up in the mines before anybody even realizes your mining collective. Sim, faz diferença, Richard. Jogos que puxem muito. Tipo COD, tipo este. Como estás a gravar com o OBS e a fazer trabalho de renderização de vídeo, faz conflito com third parties de overlays. Ou seja, o que é que o NVIDIA faz? O overlay faz nada mais nada menos do que estar a ler também o que é que tu estás a jogar ou a trabalhar com a tua placa. Então tu estás a renderizar, estás a trabalhar com um software para fazer isso, porque precisas de ele, que é o OBS neste caso, e tens ainda o NVIDIA, o Experience, a criares. Opa, um bocadinho de conflito, vá. Imagina como eu, por exemplo, eu tenho discos mais lentos. Estou com discos mais lentos, estou a processar os discos para trabalhar tudo. O OBS está-me a fazer, por exemplo, uma transmissão e uma gravação. Para que é que eu tenho a NVIDIA a fazer o mesmo, a renderizar por trás, para o caso eu carregar numa tecla, começar a gravar? Percebes? É tipo um... É gestão de recursos. Eu, por exemplo, o COD, o que eu fiz foi desligar isso para eu jogá-lo bem. Percebes? E funcionou, pronto, fiquei contente que funcionou, né? Era o que eu queria. Mas pronto, assim já ficas a saber, é mais um pormenor. Target marked. Keep an eye on your background. Marking a captain. É, mas estou contentíssimo com isso, porra. Porque assim. Portanto, vou marcar este, vou marcar aquele. Let me find a good position. Shit, I gotta find a good position. Standing by. Roger, target acquired. Say the word. He's dead. Coopere todo saldrá bien. There's only one fucking reason I haven't beat every one of your teeth out of your mouth and feathers. Era mesmo esse, Richard. I need you to be able to speak to your boss when you see him and tell him he's in for much worse. Your legs, though,
Your arms? You can still talk without those, right? Oh, God, no. I talk so much better when I'm not in pain. So much better. Fucking thug. He's lucky I didn't put bullet in. Yeah, tudo é possível. Sabes como é que é, mas é assim, a gente vai fazendo improvements nas máquinas. Pá, eu não tenho os melhores discos, por exemplo, a trabalhar, mas tenho um computador até fixe. Mas pronto, olha, o que a gente consiga jogar é o que a gente quer, já sabes como é que é. A gente está aqui para nos divertirmos um bocado, mas sim, é chato. Claro que problemas estúpidos que não fazem sentido, né? Porque a gente tem boa máquina, está a funcionar tudo bem. Não fazia sentido nenhum, mas pronto, olha. É assim, Richard. Até o Wildlands corre melhor agora na gravação, nem OBS. Porque eu desliguei. E ele agora. e ele agora está. Back us up. I'm asking the rebels to draw their attention. I got eyes on a weapons case. Olha, galinhas. Target is down. We're good. We all in one piece? We're good. We're damn good. Também estava aqui a falar e distraí-me. Fui mesmo para cima deles, né? Não foi mal. I've been wanting one of these. Mas pronto, estes truques a gente vai descobrindo, não é? Puxa, mas é se tiveres discos fracos. Eu tenho um bom processador, aguenta bem com isso. Eu estive a fazer agora um check com o Maia no Discord. Uma verificação e a minha falha grave é mesmo os discos. É assim, eu sou. É vida. É Intel. Flor de Lotus. Eu recordo, já estive a ver. Altamente. Já screenshot. Yeah. Já está a com. É, mas é isso. Era boa. Oh, é foda. Next. Se eu tiver a jogar sozinho, sem gravar ou fazer record, está tudo muito bem. Coca Dry Insight. Ah, mas não tem nada aqui para apanhar. Portanto, vamos aqui ao próximo. This is one of those legal coca farms. So, like, can we get some legal coca here? For the altitude? For the altitude, yeah. You're not having any coca. You know, first thing headquarters is going to do when we get back home is make us piss in a cup. But the altitude, it's getting hard to breathe. Shut up. É a puta da piada. Altamente, foda-se.
Deixa só vasculhar a ver se há aqui alguma coisa que nos interessa. Está toda a gente lá dentro? Cartel gunman, over by the truck. The drone is up. Ele estava a cantar outras coisas diferentes. Supplies will buy us a lot of goodwill from the rebels. Parece que vai llover. Vambora. Está limpo. Estamos a progredir. Nós queremos é limpar isto tudo até lá em cima e depois voltar para trás. Para fazermos as missõezinhas. Ora bem. Eu tenho aqui grande cidade, não é? Antes de ir à cidade, lá, daqui um. Bota. Vou limpar aqui este filho da mãe. Ao pilot. E o pilot? Pilot? Vamos lá. Esse mesmo que não é meu. Esse. Enemy activity, stay sharp. Claro, claro. Dá para abrir? Não? Parece que vai haver. Olá! La Santera. Sim. Mas agora já começámos a conhecer aqui umas coisinhas. La Santera! Mais conhecida como mulher do Scoop. Ei, eu vou já atacar esta merda. Que se lixe, meu. Oh. Vamos lá. Vambora. Yo, cartel heavy machine gunner. We got him. I got a target carrying submachine. Vamos lá perceber o que é que há para aqui. É para eu perceber como é que eu ia de matar. Eyes on the Jenny. And baby makes it shut off their lights. Oh, que caralho, vai chover, homem. Bem, eu tenho aqui o Jenny, não é? É que está o Jenny que eu já me perdi. Ah, Jenny. És o cão da malta. Aqui. Parece que ia estar aqui parado, meu. Um tanto de sítio. Let me get into position. Hold up. Let me get a good sight line. Target marked. Copy. Target marked. Say the word, boss.
We need that chopper. Stay low for one last bad guy. Got eyes on the captain. Tango marked. He's a little close to civilians. Não é grave. Este é mais grave. I'm moving to position. Moving to a good sight line. Wait one. Let me get in position. Got the target. I've got the target. Tango down. Okay. Então é assim. Vamos, mas é começar a limpar isto. Claro, claro que sim. Vamos limpar este gajo aqui. Vamos só. Damn, I love this job. Damn, I love your job. Olá. Buenos dias. It's a Santa Blanca commendation. The Sicarios will be missing this. Muy bien, muy bien. Ora bem, já limpamos aqui esta parte. Senhora, vamos aqui primeiro a este. Já apanhar aqui este Intel. Altamente. Vamos apanhar este Intelzinho. Estou agora a ver na net, diz que não dá stress quase nenhum gravar enquanto faço assim, mesmo que seja um HDD. Só que não seja esse disco que tem o jogo ou OBS. Yeah. Mas gravar é diferente. Quando estás a fazer tudo ao mesmo tempo, é normal que possa sobrecarregar mais um bocadito, porque estás a fazer muitas leituras dos discos. Ou seja, o OBS streama e usa cache do C onde ele está instalado. Tem o outro disco que é onde grava os vídeos. Ainda tem o outro disco que é onde instala os jogos. Portanto, eu tenho três discos a trabalhar para mim naquele momento. Por isso é que subcarrega. E é por isso que eu preciso de leituras mais rápidas.
Altamente. Altamente. Falta ali o vídeo, mas vamos aqui. Olha que espetáculo. Não devia o quê? Eu não percebi. Call Pacatari for some reinforcements. Mas eu estou a trabalhar com três discos ao mesmo tempo, não estás a perceber? Há os três discos a trabalhar ao mesmo tempo em esforço. E eu preciso de discos que sejam rápidos. Ele tem que escrever para o disco para mandar a mesma para a stream. Como é que eu vou lá para cima? Vou ter que saltar. Nabo. Nevissa. Unidad Bird approaching. Stay down. Tá bem. Call for rebels to draw their attention. Heads up, hostile presence. Foi. I call the rebels for it. Clear. How are you guys holding up? Fine. The emitter can't take much more. The what? For me, on spot perfeito. É assim mesmo, toquem a limpar tudo. That's it, we're clear. We got broadcast hostiles complete. In here. That should boost the rebels' morale. Maricón! Ué, se metimos num cubículo. Era, ainda agora entrei para aqui. Já me perdi, tenho que ir mais para baixo. Bem, muito bem. A zona da Mensagem, Vila Verde. Agora vamos aqui. Peraí, deixa eu ver só. Vou chamar aí um Hélio. Ask Pacatari. Oye, we got your helicopter.
Yes, sir! Sei lá. Ah, sim, que tanta coisa, meu. I think that's all of them. Vambora. I'll fly. Com tanto sítio, vamos parar aqui. Ah, nem é preciso. Isto é mesmo. Ah, é preciso. É, é ali Intel. Tem, ó, dá ali Intel e depois temos ali um ponto de interrogação. É, yeah, falámos depois no Discord, meu. Conversa, estávamos a falar no Discord. Sobre isso. Check your targets, we got civilians in the area. Deploying drone. Não estou a perceber. Target marked, keep an eye on your background. A sério? I'm getting a position. Get into position. I got one narco at the entrance to the camp. Target mark. Eyes on the target. I'm opening fire. Got him. Hey, we got a narco by the camp entrance. Yeah, yeah, já vamos ver. Calma. Que nervos. I'm moving to position. Good lockdown damn good for a barn. Back home, all we ever needed for a barn was a padlock. Barns back home must not have anything worth stealing. Not worth as much as a couple tons of coca, anyway. Tentar-me dizer que não há nada aqui, né? Oops. Muito bem. Bem, já que estou aqui, vou já atravessar para o outro lado. Hostiles in the area, stay frosty. É meu grande música. Olha, está toda a gente lá dentro. Ah! Ah, bem. Demo primed. É, sério. Vou call to the rebels for some reinforcements. For rebels to draw their attention. There's a weapons case over here. Oh, não, não posso ir por cima. Vai. I got the C4 primed. Damn, they did not like the sound of that.
spotted us. Oi, oi, oi. Nice job. É abuso. Foi mesmo abuso esta parte. Quis fazer logo. Eu tinha tempo, podia tê-los morto a todos. Foi falta de profissionalismo. Bah. Eu tenho aqui gajo aqui em cima, de certeza. Ai, mesmo. Mas eu já fiz esta missão. O que é que ele está a fazer aqui novamente? Foi mesmo esquisito. Ah, deve ter sido uma falha com um... Clear on this side. No momento em que eu morri. Altamente. Yeah, bem, vamos apanhar já este helicóptero. A gente quer é despachar. É um cheiro. Fica digno. É sempre bom, um cheirosito. Estás a ver, ainda tenho aqui estas missões todas para fazer, mas eu estou aqui a limpar a site para... Yeah, vamos primeiro aqui. Está quase tudo. São 9h38. É mesmo Vila Verde, meu. É só floresta aqui. Não, não. É tipo Left 4 Dead. Boa chão e depois os bots levantam-te. Está bem, isto aqui não é nada, não é? É, não há mesmo. Vamos ali. E aqui? Aqui também não há nada, só mesmo a plantação. Então vamos aqui ao side quest. É já ali ao lado. Their lieutenant's running away. Looks like they're feeling broken. Aí, é sério? Ah, essa série. Ai, posso fazer nada? Oh. Yeah, não posso fazer nada mesmo. Bazar. Vale a pena a gente estar aqui. Rebels are going to have to go without for a bit. Oh, that's that might be it. Vambora. A caos, obrigado pelo follow, pá. Bem-vindos ao canal. Dos malucos, dos gajos que jogam um pouco de tudo. Survivals, actions, porrada, tudo. Telcom mesmo. Ora bem, vamos lá ver se tenho aqui Intel. Não tenho Intel, mas tenho aqui os skill points que tenho que apanhar. Vamos já tratar disso. Vamos já limpar aqui esta parte.
Parece duas checas. Três. Caraca. Ah, mesmo protegido. Então, como estás? Olá! Não há aqui mais nada, não? Não há. Não há e temos que ir ali àquele lado, mas vamos de helicóptero que é para ser mais rápido. Caraca. E vocês ficam aí. Gente! Espetáculo, meu. I'm on. Ora bem, aqui tem gajos, já vi. Espera aí, deixa-me só ver aqui uma cena. Yeah. É assim, aqui também já está tudo limpo, não há aqui mais nada. Eu só quero buscar aqui esta medalha. É para começar para limpar as. Para limpar ali as. Oh, fogo. Está bem. O gajo. Agora quero ver o que é que aquele gajo. Aquele gajo não tem nada, porque é que ele está a fugir? Oh. Só para chamar reforços. Eu não estou a ver outra justificação. Ei. Find some fucking cover. Foi assim um bocadinho verde. É assim, eu vou lá atacá-los na mesma. Mas até foi fixe esta porrada velha aqui. Oi. Vamos lá atravessar o mato. Siguem abrindo fogo! Mandem os pinches reforços! Quédense onde estão! Uma patrulha vai caminho! We got more sicarios incoming! I called the rebels for reinforcements. I put a call to the rebels for a diversion. Num autocarro aqui, meu. quem não há no autocarro aqui, okay. Aqui é porradinha velha neles. The drone is up. Spotting another tango. Sniper. I'm getting a position. Target marked. Enemy marked. Just spotted one with submachine guns. Target down. Yeah. O que é que disseste, ô badalhão? Heads up, we got a turret.
É burros animados! Moving to position. Let me get a good sight. One. Let me get in position. É um peixe, meu. Eyes on the target. Let's score, boss. Enemy down. Limpámo-los. É o que a gente faz. Clear over here. Eu tenho aqui uma força de rebeldes. E eu vou-me embora. Nem pensar, meu. Nem pensar. I call the rebels for a diversion. Ora, muito bem, deve estar em cima, né? Ah, tá sim, senhora. De burros animados! De burros! Muito bem, agora sim, limpámos esta zona toda. Aí a tal side mission que eu falhei, pois é, vamos esquecer disto. É, yeah, mesmo, vergonhoso, vergonhoso. Vergonhoso. Temos aqui um helicóptero, não temos? Temos, senhora. Temos, sim, senhora. Bem, vamos lá fazer a outra missão no instante, que é para... Vamos lá, gente. Toca andar. Esses gajos ficam aí, dão bem. Muito gosto de os ver chegar. Nos limites de Vila Verde. E está a ficar dia. Bem. Está a ficar de dia! Maravilha! Vamos ali para o mato. Bem, depois desta side quest já posso ir fazer uma missão. Marking a captain. Hey, we got a group of soldiers here. The field. Sim, a gente já percebeu isso. Ah, dá-me limpar ali aquele, aquele e aquele. Let me get a good sight line. I've got the target. Got the target. Ready to engage. Kill opening fire on these fuckers. Okay, we're still good. Muito bem, está muito bem. Last mission, last side mission from this side. I got it, I'll fly. A 4 km aqui, vamos lá levar isto.
Minha senhora. Ah, que maravilha, bem. Está a render. Está a render muito. Espírito Santo, ainda não vou fazer aqui Espírito Santo. A seguir. Mas foi interessante. Vamos lá largar isto. Está a ficar interessante. Não podia ser mais longe. Assim, na verdade eu tenho que fazer mesmo esta aqui, que era uma das missões, portanto, olha, vou já aqui esta. É esta. Take out the two labs that are refining pyrolusite for Santa Blanca. Their loss will set back the cartel's cocaine production for months. Destroy the lab generator. Bem, também faz parte, né? E tenho ali. Ah, ok. É mais um laboratório, como fizemos no início. Tá certo. Ui, mortars? Perigoso. Vamos lá ver o que é que temos cá fora para limpar. Podemos ter ali um gás, temos um alarme para destruir. Acho para limpar este gajo aqui. Ok. Target carrying submachine guns. Target acquired. Standing by. Opa! Got him, he's down! Ei, tu vais vê-lo, não vais? Já me vais lixar? Não? É, estás por baixo, fogo, ainda bem! Bem, então sendo assim. Ei! Não acredito! Yo, cartel gunman. Where you got him? Drone is airborne. Vais entrar, não vais? Pronto, ok. Spotted one with submachine guns. Ok. Eu vou destruir isto também. Assim, este não me estorba, mas este estorba-me. Este gajo é chato. Mais um? Que merda. Ok, então vamos fazer o seguinte. Vamos limpar estes dois. Ou não, não. Vamos limpar já estes dois. Espera aí. Vamos ser um bocadinho mais inteligentes. Ui. Parecem galinhas. Aí. A huevo, anda na kitchen. I got one narco.
at the entrance to the camp. Ok, pronto. Vamos lá ver. Aquele cara está sempre ali. E peraí, não posso. Vou estar mesmo aqui. É assim. Moving to position. E daí posso. I need to get to a better position. Não é por aí. Copy that. Moving. Roger that. Target marked. Target down. Know we're here. Be careful. A ver, cabrones, el enemigo anda cerca. A partir de toda su pinche madre con unos buenos cañonazos. ¿Qué chingados esperas? A partir de la madre con todo. Vamos a enseñarles quién manda. ¡Disparen! No hay problema. Damn, I love this job. Primed. Bem, eu já tenho que destruir isto, não é? We got a lab up here. I'm having a college flashback. Maybe I can work on my aggressions against my organic chem professor. Lab destroyed. Hoo-ah. On to the next one. Muito bem. Muito bem. Tudo bem, ou seja, aqui acho que também está tudo limpo aqui nesta zona, certo? Certo, um dos laboratórios já está. Ainda aqui dentro da nossa zona. Já. Venho aqui embaixo. We need to find a way to drive a wedge between Elway and Unidad's Lieutenant Bento. See what you can dig up. Olá. Searching this location for intel. Sure. Já pesquisamos, não há intel nenhum. Portanto, não nos vamos preocupar agora com isto. Vamos, mas é focar-nos aqui no spot. We need to find a way to drive a wedge between Elway and Unidad. Sim, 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 claro, claro. See what you can dig up. Dia, eu gosto é dia, meu. Para jogar de dia mais fixe.
Unidad bird approaching. Stay down. All right, breathe easy. Breathe easy, Diesel. Heads up, we got a turret. I got eyes on a mounted weapon. I'm getting a position. Might as well limpar aquela assim. Yo, cartel gunman, I've got the target. That's one less bad guy. Vamos circular, vamos rodar aqui um bocadinho a base. Dá para ver pontos-chave. Get a load of this. It has to be the cartel's operation center for Villa Verde. The local buchan should have quarters there. Let's take a gander. I've got two Sicari at the HQ building. Inside. Marking an enemy. Vou limpar já este. Vai já criar conflitos. Target carrying submachine guns. They're gonna spot you. Back up. I'm moving to position. One with submachine guns. Target marked. I'm engaging tangos. Down. They're gonna see you. Got a third target. Target spotted. He makes five. Vamos chegar fora para não. Vamos. Eyes on a cartel element in the HQ building. Drone. I got eyes on a mounted weapon. Era só mesmo para eu ter a certeza. Ok. Era mãe. Acho que vou ter que matar alguém. Parece.
Já, vou matar este aqui. Eu chuvo. Got eyes in the cartel HQ building. Let's get a closer look. Guarda. I'm shooting these fuckers. Mete-se à frente, meu. Look at this little arsenal. These are homemade shotgun shells. Mexican pesos and birdshot inside. That's a signature. When Elway shoots somebody, he wants everyone to know it was him. Let's grab these and give Bowman a call. Hmm. Lá. Bem, tem que ir buscar um helicóptero. Pode ser, não queria. Não queria nada este. Vou buscar o meu. Mais fixe. Bindes, não. Vai lá. You really ought to let me drive. Halt. Halt, Midas. You waver. Weaver. O Basquinho. Anda lá, Basquinho. Hey, Bowman. I've got a plan of
trap El Wei. How about we kill the UNIDAD captain and leave El Wei's signature shells at the scene to pin it on him? Sound good? Devious. Make it happen. Viviane, qual que a gente vai fazer agora? I like the idea of this load of pesos and birdshot. When I was a kid, a neighbor used to fill his shotgun with rock salt instead. That's some hardcore shit. Blasting salt into the wound. E agora? Vamos lá matar o Lieutenant Bento. Pyrolusite mine. It's honestly more modern than I was expecting. The locals could thank Santa Blanca for that. They actually ought to thank him for that, right? The cartel built the mine and everything. Probably safer than the other mines around here, too. We pumped the hornet's nest. Vamos lá matar este gajo antes de nós acabarmos a nossa livezinha. Here's Captain Bento. Let's take him out. Espera aí. Drone is airborne. A target carrying submachine guns, and Baby makes three. Assim. Got a tango. Mas é só matá-lo? Será que é só matá-lo? Deixa-me só lhe dar um tiro. Se perdemos, perdemos. Unidad Captain is down. Let's plant those shotgun shells and get going. Two grunts by the camp entrance. Getting a position. Dá para matar aquele gajo? Se desse é que era bom. Moving to a good site. There's some light patterns. Wait one. Let me get in position. Got the target. Say the word, boss. Target eliminated. Here's target number five. Assim. Esta parte está boa, mas... Agora, há aqui um Jenny, não há? Há ali um Jenny, meu. Target spotted. Enemy spotted. Jenny, portanto, o que é que eu vou fazer? Eu posso matar a este aqui. Let me get into position. Este e este, certo? Não. Não, este sim. Wait one, let me get in position. Target acquired. A sério, mano? I got it, moving to position. Copy, target marked. Tá, agora sim. Ah. Bem. Lixo.
Anton, isso é bom. Não estás a ver aqui, meu? Fogo! Clear over here. Tá bem. Ótimo. Nem escuto mais. Espera aí. Vamos só. Claro, claro que sim, claro. Shotgun shells there. Unidad will accuse El Way of the killing, and nobody's friends anymore. Come on, let's go see what other trouble we can stir up. Bem, muito bem. Fizemos mais uma missãozinha. E eu vou acabar a livezinha por aqui. Para fazermos depois na próxima o restante e passarmos. Vou só aqui, vou voar até aqui. Uma casinha de rebeldes. Para fazer aquele save fantástico. Quando aparecermos, aparecemos ali. Então vamos jogar a próxima. Muito bom. Ah, foi umas boas partidas agora. Para finalizar o dia. E era. Ora, muito bem. Bem. Fantástico. Ups. Isto é mesmo enorme este mapa, foi brutal, mas curti, e bastante, muito bom mesmo.